Márcio, seu nome e a sua idade? Amâncio Vieira, 61. Sr. Márcio, qual era o seu problema? Era ruptura de ligamentos no joelho. E foi ao médico, o que é que o médico recomendou? Repouso e radiografias a seguir. Acusou-se essa ruptura de ligamentos nos tendões. E conseguia andar, não conseguia andar? Como é que se sentia? Não conseguia, com grande dificuldade. Já não conseguia subir uma escada direita. Depois foi quando fiz o tratamento com esses. com A PBQ, a máquina PBQ? sim. Não sabia o nome. E a partir daí, pronto, com os tratamentos já comecei a subir melhor, desinchou o joelho completamente. Tinha muito inchado o joelho? Tenho um pedaço inchado. Depois desinchou, comecei já a subir as escadas já direito, praticamente. E agora nunca mais inchou e as dores são menos. Ok, recomenda este tratamento a alguém? Sim, muito. E a mim fez muito efeito e recomendo. Quais são estes efeitos? O efeito foi passar as dores e o inchamento que tinha no joelho.